Se todos os homens recebessem exatamente o que merecem, ia sobrar muito dinheiro no mundo. O mal de se tratar um inferior como igual é que ele logo se julga superior. A pobreza não é, necessariamente, vergonhosa. Há muito pobre sem vergonha. Você pode desconfiar de uma admiração, mas não de um ódio. O ódio é sempre sincero. Quem mata o tempo não é um assassino. É um suicida. Um homem começa a ficar velho quando já prefere andar só do que mal acompanhado. Há duas coisas que ninguém perdoa: nossas vitórias e nossos fracassos. O aumento da canalice é o resultado da má distribuição de renda. O homem é o único animal que ri. E é rindo que ele mostra o animal que é. Democracia é quando eu mando em você, ditadura é quando você manda em mim. A verdade é que a maior parte das pessoas foge de tentações que nem se dão ao trabalho de tentá-las. Ser gênio não é difícil. Difícil é encontrar quem reconheça isso. Certas coisas só são amargas se a gente as engole. Quando todo mundo quer saber, é porque ninguém tem nada com isso. Este mundo é chato em duas ocasiões, na guerra e na paz. O cara só é sinceramente ateu quando está muito bem de saúde. Todo casamento sem amor resulta em amor sem casamento. O homem é um macaco que não deu certo. Você está começando a ficar velho quando, depois de passar uma noite fora, tem que passar dois dias dentro. A verdadeira amizade é aquela que nos permite falar, ao amigo, de todos os seus defeitos e de todas as nossas qualidades. Como são admiráveis as pessoas que nós não conhecemos bem. O cadáver é que é o produto final. Nós somos apenas a matéria-prima. Com muita sabedoria, estudando muito, pensando muito, procurando compreender tudo e todos, um homem consegue, depois de mais ou menos 40 anos de vida, aprender a ficar calado. Fiquem tranquilos os poderosos que têm medo de nós, nenhum humorista atira para matar. É melhor ser pessimista do que otimista. O pessimista fica feliz quando acerta e quando erra. Os nossos amigos poderão não saber muitas coisas, mas sabem sempre o que fariam no nosso lugar. A diferença fundamental entre direita e esquerda é que a direita acredita cegamente em tudo que lhe ensinaram, e a esquerda acredita cegamente em tudo que ensina. Por mais violento que seja o argumento contrário, por mais bem formulado, eu tenho sempre uma resposta que fecha a boca de qualquer um. Vocês têm toda a razão.
De todas as taras sexuais, não existe nenhuma mais estranha do que a abstinência. Pode ser que haja vida inteligente em qualquer outro planeta. Neste, positivamente, só há mais absurda estupidez. Diga-me com quem andas e dir-te-ei que língua, a nossa, quem és? Pois é, Judas andava com Cristo. Cristo andava com Judas. Não há problema tão grande que não caiba no dia seguinte. Se durar muito tempo, a popularidade acaba tornando a pessoa impopular.